Esta aqui é Pamukkale, o que quer dizer em português castelo de algodão. Mas na verdade, todo esse branco atrás de mim não é algodão, não é neve, não é gelo, é cálcio. O cálcio trazido à superfície pelas águas termais formaram essas barreiras e, consequentemente, essa sucessão de piscinas naturais que se estendem por toda a encosta da montanha.